Alô, alô, ao vivo e a cores. E aí, galera, como estão? Iniciando aqui para vocês mais um vídeo. Videologia do dia 27 de outubro. E vamos ver o que que tem hoje, né? Pesquisa nova, milho, manteiga. Até que é isso? Claro que é diferenciado. Raspadinha de gloop. Caraca. Tá bom então, né? Tô de bola, eu acho. É, gesto parceiro da pipoca. Gilded Guy. Capa piegas do lutador. E estela espada. E separado, né? Edição do diretor. Tá aí o som. Meio estranha a ordem aqui. Duas pipocas, na verdade, né? Confundi. Também tomada 14. Ele destaque. Caçador de tesouros. Caçador de tesouros. Olho de diamante. Caixinha dourada. Corrente de ouro. Na loja diária. Coringa. Bala algemada. Tira. Fácil acesso. Bom trabalho. Treino ninja. Contagiante. Júbilo. Continua aí o Batman que ri. Resident Evil. Arena Grande. Luna. Heróis zumbis. Fim de Halloween. E é isso. No que puder, então, repetir usar o código VUTURNA, que ajuda demais, beleza? E tá lá. Valeu, falou. Até o próximo vídeo e bye bye. Tamo junto.